I cannot allow you to impede the cause. Be still! Sacrifice everything for the cause. Consegui. And you say the same. Vou chamar ele aqui. Agora eu consigo fazer o mapa invitation. Acho que esse daí eu vou ter que chamar o Rodriguinho, vocês aqui me ajudar. Ah, não tá pronto. Ah, que bosta, nem fodendo.